uma noção de como aqui é grande. Tem até um mapa. E eu vou mostrar tudo, mas tudo, mas tudo pra vocês. Vem comigo. Cadê o mapa? É pra lá? É pra cá? Eu tô perdida. Gente, aqui é tão grande, mas tão grande, mas tão grande. Precisa de placas, siga a trilha. Eu vou ver o rinoceronte, gente, vem. Eu nunca vi um rinoceronte na minha vida. Eles são lindos, grandes. Oxi! Tem um lá longe que parece que é minúsculo, mas ele só tá longe mesmo, tá? Ele cheira perigo. Assim, perigo tá lá na frente e cheira. Mas ele é míope, ele não enxerga muito bem. Sabia que eu aprendi o que é míope? Tipo assim, não enxerga muito bem num desenho animado. Eles já tomaram seu banho, agora eles vão subir, dar uma relaxada, uma descansada e depois vão comer. Sabe por que esse espaço deles é tão gigante? Porque eles correm pra caramba. Gente, eu tô me divertindo muito. Ainda mais agora que eu encontrei esse lugar que é bem mais fácil de ver o rinoceronte. Parecido com o zoológico de Gramado. A gente vai entrar dentro do habitat que eles estão vivendo. Se você não viu o vídeo do zoológico de Gramado, você, depois desse vídeo, corre lá pra ver. Olha, gente, aqui tem os pássaros. Agora eu tô falando baixinho, por causa que, olha, eu tô do lado cara a cara com corujas de orelha. E elas estão com o olho fechado. Elas estão dormindo, por isso que eu tô falando baixo. É tudo muito lindo, mas eu me apaixonei pelas corujas. São muito fofinhas, dá vontade de pular lá dentro e apertar a bochechinha. Gente, pra mim, tá parecendo que eu tô numa floresta, numa fazenda. De tanta natureza que tem, de tanto verde. Canguru! Canguru! É muito fofo. São pequenininhos. São muito fofinhos. Eu acho que são bebês cangurus. De ver essa preguiça me deu uma preguiça. Gente, eu acho que esse macaquinho não obedeceu o papai e mamãe dele, que não passou filtro solar pra vir pro zoológico. Olha como ficou as queimaduras. Tava brincando. Esse macaquinho, ele já é assim. É uma característica dele. Ele é o acari vermelho. Esse zoológico tem uma maternidade para esses bichos serem criados em cativeiro. Eu tô de novo dentro de um viveiro. É muito legal porque você pode interagir com os animais. O nome deles é Jacaritinga. Na língua indígena, significa jacaré branco.
Eles são branquinhos. Eles estão todos parados, só esperando para atacar o passarinho, não a gente. Esse daqui é o tamanho do amiguinho. Ele é muito fofinho, parece de pelúcia. Dá vontade de levar pra minha casa. E com o tamanho desse lá em casa, não vai sobrar nenhuma formiguinha pra comer o meu chocolate. Tirolesa. Parece uma mata toda com plantação, né? Mas se você pisar lá... Uau! Eu tô quase no meio do pântano. E é muito bonito. Gente, eu acho que tem jacaré aí. Aqui tá bem estreito o caminho. Parece muito aquelas trilhas de filme que vai ficando cada vez mais estreito. Bonito, legal, é animal, a trilha do Pantanal. É muito bonito pra tirar foto. Dormindo, parece um anjo, né? Eu me remexo muito. Você já identificou que animal eu vou ver agora? É o macaco, o macaquices. Tem testa branca, parece que tá pálido, né? Aqui eu acho que é o menor macaco que eu já vi no zoológico. Ele é um mico de cheiro, mas ele é mais conhecido como mico caveira, por causa da pelagem dele em volta do rosto. Gente, olha que coisa mais linda! Essas araras estão soltas nos livros. No picolé da lanchonete dos elefantes. Ai, ai, vida boa. Igual eu e o meu irmão. Quase brigando, mas se amam. Como que é o nome da girafa? Hortência, Oscar, Ayana. Aqui é uma espécie, lá é outra espécie. O que que elas comem? Folha, alfafa e agora à tarde a gente dá ração, legumes e fruta. Essa girafa está ameaçada de extinção? Sim, muito ameaçada.
quando tiver um grupo dela salvo aqui no Brasil, um grupo dela salvo na Europa, a gente vai, futuramente, os próximos filhotes serão reintroduzidos à natureza onde ela vive. É muito importante, por causa que senão muitos animais que estão aqui poderiam ser extintos. Esse zoológico é muito legal, tem muita natureza, tem girafa ali, rinoceronte aqui, é muito legal. Mas o vídeo já vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, porque eu adorei. Aí você bota aqui nos comentários qual zoo você gostou mais. O zoo de Itatiba, o de Curitiba ou o de Gramado. Deixa o seu like. Um beijo oficial da Clara. Tchau, até o próximo vídeo. Fui!